Nilcor Solidária é um projeto social que se adapta às necessidades de causas e pessoas diante de uma grande mudança mundial. O projeto é iniciativa do aplicativo Nilcor, que há mais de 3 anos desenvolveu um aplicativo para corretores de imóveis e já tem mais de 3 mil usuários pelo Brasil. Nossa primeira ação é em parceria com a Instituição Lar de Maria, localizada em Santo André, no ABC Paulista, que há mais de 58 anos proporciona, dentro do ambiente escolar e fora dele, um melhor desenvolvimento na aprendizagem de mais de 1.000 crianças de 0 a 5 anos. Simples, fácil e de maneira transparente, você pode ajudar no desenvolvimento das crianças atendidas pelo Lar de Maria. As crianças são o futuro da nossa sociedade. Temos o dever de zelar pelo desenvolvimento pleno delas. Acesse o link que está na descrição do vídeo e ajude doando kits de material escolar. Vamos juntos espalhar alegria por aí, por um mundo melhor. Música.